Salve, salve torcida tricolorida! O campeonato baiano 2021 não será transmitido pela rede Bahia afiliada à rede Globo. A TV estatal do estado da Bahia, a TVE é Bahia, será responsável pela transmissão do campeonato baiano 2021 a 2022. A TVE e a Federação Baiana de Futebol anunciaram, ontem, 15 de fevereiro de 2021, parceria para a transmissão do Campeonato Baiano, temporadas 2021 e 2022. Serão transmitidos 25 jogos pela TVE Bahia e pelo YouTube e Facebook. O primeiro jogo que será transmitido nesta quarta-feira, às 19h30, com a partida entre Unirb e Vitória. Uma novidade do baiano 2021 é uma premiação para os quatro primeiros colocados da competição. A grande final está prevista para 23 de maio 2021. Vamos torcer para o Touro do Sertão fazer uma campanha digna para dar alegria à nossa torcida.